pessoal, sejam bem-vindos. Tô aqui na casa de um criador de peixe. Olha só, pessoal. Tem tudo quanto é tipo de peixe, ó. Tem carpa, peixe de aquário. Olha a criação dele, olha que coisa linda, olha. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Aqui você escolhe a tilápia. Vem aqui. Aí já tem um rapaz que limpa o peixe aqui, ó. Já deixa cortadinho. Tudo no esquema. É um dia que vocês vierem dar um pulinho aqui em Vitória. Aí, ó. Peixe fresquinho na hora. Do próprio criador. Só escolheu. Matou, cortou, limpou. Aí. Tchau e benção no saquinho prontinho pra comer aí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha os peixes. Aí, tudo peixe de aquário, ó. Olha a criação. Olha isso aqui, ó. Olha as carpas aí, quem gosta de carpa aí. Olha a criação de carpa dele aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Tem mais lá, tem mais lá. Vamos dar uma olhada. Opa! Aí, ó. Ah, bom dia! Bom dia! Bom dia, criação do senhor? É. Olá, criança. Ah, ele que é o criador, né? Bom dia, tudo bem? Você que criou os peixes aqui? Não, não, pô. Ah! Aí, a criação. Isso é tudo carpa, né? É carpa, tilapinha, pra ver. Vamos botar no aquário, né? Esses peixes botar no aquário, né? É muito peixe, rapaz. Aí. Aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Aqui vende coisa de tempero. Aqui, ó. Aqui tem mais um tanque aqui, ó. Esse aqui é o quê? Tilápia? Esse aqui é o quê? Vamos dar uma olhada aqui. Aí, isso aqui é tudo criação de tilápia aí, ó. Só que a água tá escura, né? Não dá pra ver direito. Mas isso aqui tem bastante peixe aqui. A pessoa vem, né? Aí compra o peixe, ele pega fresquinho, né, pô? Aí, ó. Tem mais de 1000 tilápia nesse tanque aqui, ó. Só que infelizmente não dá pra mostrar pra vocês, porque a água tá bem verde, tá bem escura, não tem como mostrar pra vocês. Aqui também ficava peixe também, né? Só que tá vazio. Ah, mas tem uma tartaruga ali, ó. Tem uma tartaruguinha aqui, ó. Essa tartaruga também é pra vender também, ó? Isso é criação, né? Ai, que bonitinho aí, ó. Aí. Aqui fica... Fica aqui em Vitória. Fica localizado aqui em Vitória, aqui, ó. Aqui as carpazinhas aqui, ó. Aí, ó. Olha quantas carpas aqui, criação de carpa. Ali tem a bomba ali, onde movimenta a água. Aí, ó. Aqui é o filtro, né? Aqui onde bota aquele material, né, que purifica a água. Criador de peixe aqui, ó.
é isso aí, pessoal. Ficamos por aqui. Pessoal, se inscrevam no canal, deixa aquele like. E não esqueçam de compartilhar o vídeo para estar fortalecendo o canal. E estar trazendo mais conteúdo novo para vocês. Entendeu, pessoal? Vou ficando por aqui. E até a próxima. Fiquem todos com Deus. Fui!